O que acontece? O que você tá procurando, pai? O pão dele. O pão sumiu? Não. Sumiu o pão dele. Não, um pão aqui, não é esse? Não, ele tava comendo. Pão com linguiça no meio. Pão, seu, pão, o finalzinho que dele... Ele já comeu e ele tá achando que não comeu. Foi ela. Você que comeu o finalzinho do pão? Finalzinho que é o mais gostoso. Por Deus, eu não comi. Pode falar, pode falar, Flor. O finalzinho que é mais gostoso. Finalzinho que é mais gostoso. Mas não comi, não. Não fui eu. Não foi. Olha pra mim sem dar risada. Fala assim, não fui eu. Não fui eu. Você acredita? Filha. Mas tava gostoso, viu? Você que comeu, Guilherme? foi o Guilherme, preta. Foi. É, uai. Ele marcou o finalzinho do lanche. Que ele mais gosta. Daquele pãozinho com vinagrete. Sabe aquele pedacinho que ninguém pode deixando, pedir? Você vai deixando, sabe, né? Você vai comendo de ladinho, assim, né? É, você come um lanchinho. Assim, quando tá no fim, chega alguém e fala assim, tá um pedaço, né? Aí você não quer dar, porque é o último pedacinho, que tá uma delícia.